Roberto, Erasmo e Vanderlei são cantores. Cada um deles possui um veículo. Sedã, o outro tem uma picape e o outro tem uma SUV. Cada um canta um desses gêneros de música. Axé, pagode e sertanejo. Não necessariamente nessa ordem. Sabe-se que Vanderlei não possui a picape e não canta axé. O cantor que possui o sedã é o cantor de axé. Roberto é cantor de pagode. A partir dessas informações, pode-se concluir. Então, pessoal, você, né, se você for aquele aluno que gosta de interpretar, pô, que está com português em dia, você consegue até matar a questão sem montar essa tabela. Você consegue. Mas aí o cara tem que estar afiadinho, tem que estar muito bom, né? O cara tem que estar em dia, em outras palavras, com a língua portuguesa. O cara tem que ser muito bom em interpretação. Por quê? Nesses probleminhas de associações lógicas, ele dá muitas informações sequencialmente. E se você perder uma informação, o teu raciocínio não fecha. Por isso que é importante a construção da tabela. Porque tudo que a gente vai lendo no texto, a gente vai jogando na tabela. E não tem como a gente se perder. Então, vamos lá. Montando a nossa tabelinha. Geralmente, é uma associação, né, entre pessoas com alguma coisa. No caso aqui, seriam as pessoas, né? Que no caso seriam os cantores. Eu vou associar os cantores com o veículo e com o gênero musical de cada um. Então, na primeira coluna, eu coloco sempre o nome das pessoas. Então, tá aqui, ó, Roberto, Erasmo e Vanderlei. Na primeira linha, eu coloco o que eu vou associar. No caso, o tipo de veículo. Um deles tem um sedã, o outro tem uma picape e o outro tem uma SUV. E o gênero musical, eu vou associar também com gênero musical. Um é cantor de axé, o outro canta um pagode e o outro manda bem no sertanejo. Então, um é cantor de axé, o outro pagode e o outro sertanejo. Então, tá aqui a nossa tabelinha. Vou construir aqui uma tabelinha só para ajudar a gente no raciocínio, para a gente não se perder no raciocínio. E tudo que for falado no texto, a gente vai anotando. Então, tá aqui a minha tabelinha, meio mandrake, né? Mas vai ajudar. Deixa eu só finalizar aqui a minha tabela. Você provavelmente também já está fazendo aí a sua para acompanhar. E assim a gente vai. Tudo lindo. Tá tortinho, mas que vale a intenção. Legal? Essa aí é a nossa tabela. Tomei uma aguinha. E agora vamos lá. Voltando no texto, ó, tá aqui, ó. Primeira parada que acontece, ó. Vanderlei não possui picape e não é cantor de axé. Eu tenho que finalizar isso no texto, ó. Vanderlei não tem uma picape e não é cantor de axé. Legal. Vamos lá. Agora eu tô aqui, ó. O cantor que possui o sedã é o cantor de axé. Então, com certeza, essa pessoa aí não é o Vanderlei. Por quê? Já sabemos que o Vanderlei não é o cantor do axé. Então, se essa pessoa aí não é o Vanderlei, com certeza o Vanderlei, ele não está com sedã. Aí, vamos lá, por eliminação, ó. Se o Vanderlei, olha a tabela, se o Vanderlei não está com sedã e não está com a picape,
O que que sobrou pro Vanderlei? A SUV. Aí eu tenho que marcar aqui o ok, ó. Tô validando essa informação, ok. O Vanderlei tá com SUV. Só que sempre que a gente marca o ok, aí entra o método MPP. Já é automático. Você vai anular a linha e a coluna da parte da tabela que você está associando. Eu estou aqui, eu estou nessa parte aqui da tabela. Na verdade, temos aqui duas associações. Eu estou associando a primeira parte. Então, eu vou eliminar aqui a linha e a coluna dessa parte da tabela. Beleza. Ó, já eliminei a linha e a coluna. Legal. Agora, vamos lá. Última informação. Roberto é cantor de pagode. Eu tenho que validar essa informação. Ó, Roberto é cantor de pagode. Ok. Só que quando eu marco ok, o que, que a gente combinou? Tem que eliminar a linha e a coluna. Linha e a coluna. É como se fosse um campo minado. Uma batalha naval. Enfim. Só que quando você vai eliminando, vai sobrando espaço, né? A gente vai encontrando as respostas, em outras palavras. Olha aqui para o Vanderlei. Ele não é o cantor de axé, ele não é o pagodeiro, então, por eliminação, ele só pode ser o sertanejo. Ok, eu tenho que validar essa informação. Só que quando eu marco ok, eu elimino a linha e a coluna. E quando a gente vai eliminando, como eu falei, vai aparecendo os outros. Olha o que sobrou para o Erasmo. O Erasmo sobrou o axé. Ele é cantor de axé. Aí uma coisa vai puxando a outra. Se o Erasmo é cantor de axé, com certeza o Erasmo está com sedã. Olha aqui. O cantor que possui o sedã é o cantor de axé. Então, esse cara, com certeza, é o Erasmo. Marcou o ok? Não troca ideia. Linha e coluna. Quando a gente vai eliminando, vai aparecendo os outros. Ó. O que, que sobrou aqui para o Roberto? Sobrou a picape. Aí, pessoal, olha como essa tabela realmente organiza tudo. Roberto, ele tem uma picape e ele é o cantor de pagode. O Erasmo, ele tem um sedã e ele é o cantor de axé. O Vanderlei, ele tem uma SUV e ele é o sertanejo. Aí vamos analisar. Vanderlei tem uma SUV? Até aí, ok, beleza. Roberto possui um sedã? Não, Roberto possui a picape. Então tá fora a letra A. Letra B. Roberto canta pagode? Roberto canta pagode. Erasmo possui uma picape? Não, ele possui um sedã. Erasmo canta sertanejo? Não, Erasmo canta axé. Simbora, engole o choro e vambora. Erasmo canta axé? Sim. Erasmo canta axé. Roberto possui uma picape? Sim. Então, com certeza, o gabarito é a letra D de Deus. Vamos analisar a letra E? Simbora. Vanderlei possui um sedã? Não. Vanderlei possui uma SUV. Então, pessoal, ratificando, gabarito letra D.